Fala galera, tô trazendo mais um vídeo jogando Score Aéreo. Olha que faz eu tô, galera. Use o sonho. Bora rogar, galera. Toca ali. Ouve, né? Meu Deus. Toca ali. Isso, foi jogador. Que burro, Desert Play. Toca de novo. Isso. Mandou uma curva. Ega, torpedo. Ixi, galera, eu errei. Isso é muito ruim. Mandar um trivelo aqui pro meu jogador. Aqui, ó. Toca bem aqui. Tocou aqui. Tocou aqui. Tocou aqui. Ai, tô... Galera, esse menino é muito ruim. Que eu falo. Bora aqui, então, jogar com o Liverpool. Liverpool vai querer te contratar se tiver seguro de falta. Beleza, mano. Cê é louco, tiozão. Ufa, galera, ainda bem que não foi o gol, então não foi contratado. Ixi, galera, tô muito ruim. Beleza, mano. Vai. Ah. Galera, meu piseiro. Galera, desisto. Galera, merda. Meu Deus, galera, vou bater o pé. Isso, tá aqui fina. Ega, galera. Ah, galera, vou mudar. Ah, galera. Toca pro meu jogador 10. Toca pro 7. Toca pra ele de trivela. Manda um de trivela então. Ficou vindo. Galera, eu tô errando muito. Galera, esse menino é muito ruim, galera. Vou te falar. Se inscreva no canal, galera, aí, mano. E siga lá no canal. E tiver sininho e dá um like. Deixa aquele like pesado, hein, galera. Like, like. Galera, qualquer dia eu vou mostrar a minha cara. Eu vou postar aí. Vou mostrar minha cara, né? Né? É, galerinha. Eu vou mostrar a minha cara, que a minha cara é muito linda. Galera, esse vídeo é muito ruim, batendo pênalti. Falou, galera. Eu vou fechar esse vídeo por aqui. E falou.